Tenho todos eles na minha mira. Esta é a arma da lei. Bom, Headshot! Tantos bandidos, tão pouco tempo. Vou mostrar para eles como eu sou bala na agulha. Pronto para um duelo? Desculpe, rapazes. Deixei minhas algemas de pelúcia em casa. A maior ferramenta de um atirador de elite é a precisão e um bom equipamento. O todo é maior do que a soma de suas. Partes. Ah. Estou com uma pista quente. Adoro uma boa caçada. Procure não ficar muito tempo parado. Eu tenho os instrumentos para esse trabalho. Quer ver um truque de mágica? Vamos investigar. Hora da investigação. Errar? Eu não com uma arma dessa, certo? Quer mais um tiro? Não costumo deixar nenhuma bala perdida. Você prefere a policial boa ou a policial má? Calibrando. Alvo marcado. Preparar. Na mira. Não há lugar para se esconder.